A discussão arrastou-se madrugada dentro e o acordo alcançado ficou aquém da proposta inicial da Comissão Europeia. A Comissão pretendia aplicar cotas de refugiados que seriam calculadas em função de fatores como o produto interno bruto, a população, a taxa de desemprego e o número de requerentes de asilo já registados em cada um dos países. Os 28 concordaram em repartir 40 mil refugiados da Síria e da Eritreia que se encontram em território europeu e mais 20 mil que estão ainda fora das fronteiras da União. Portugal diz-se disponível para ajudar modestamente. Precisamos de ter em conta um melhor ajustamento dos critérios que foram utilizados pela Comissão, de modo a querer que exista um maior realismo, uma maior adequação à realidade nacional. À vrai dire, é vu l'ampleur du phénomène qui est celui des réfugiés, donner une perspective de vie à 60 000 personnes, en fait, est un effort, disons-le, en toute quiétude, modeste. Na perspectiva do presidente da Comissão, os números da solidariedade europeia são modestos, sobretudo quando comparados com a realidade. Desde o início do ano, chegaram à Grécia 63 mil migrantes. A Itália acolheu 62 mil. E que nos metions des heures à nous mettre d'accord sur le système appliqué prouve à l'évidence que l'Europe n'est pas à la hauteur des ambitions qu'elle déclame à chaque occasion lorsqu'elle s'exprime vers l'extérieur. Fora da Europa, os números da crise migratória ganham outra dimensão. O Líbano, por exemplo, cuja população não ultrapassa os 5 milhões, tem atualmente registados mais de 1 milhão e 100 mil refugiados sírios.